país que tem uma mulher como presidente, com certeza inspira que outras mulheres queiram ter o poder da decisão. Sendo assim, Sara, Adriele, Raíra e Carol abrem a pista no estilo Quem manda no mundo são as mulheres. Solta o som, DJ! Alô, quem é? Você pode ligar depois? Eu tô no meio de uma festa.